Então, pessoal, agora já estamos prontos para dormir. É verdade, pessoal. Ô, papai, mamãe, que foi, filho? Sabia que eu e a titia e o meu irmãozinho estamos de folga por uma semana? Sim, sou professor de vocês que falaram. Tudo bem, acho que é só isso mesmo. Vamos dormir, crianças. Primeiro eu vou botar as crianças para dormir. Peraí. Vamos dormir, crianças. Mudei aqui o colchão porque os outros estavam sujos. Vai dormir na sua cama. Na sua. E vai dormir com aqui. Toma, eu vou pegar meu dinossauro. E eu vou pegar meu pandinha. Tá bom. Podem pegar seus brinquedos para dormir. É, eu acho que eu não vou dormir, não. Sério, Rose? Não, tava brincando. Ah, menina. Achei que tu não ia dormir, não. Tá, vá dormir que já tá ficando tarde. Amanhã vocês brincam, tá bom? Tá. Boa noite, crianças. Boa noite, mamãe. Boa noite, mamãe. Boa noite, mamãe. Boa noite, irmã. Boa noite, crianças. Até amanhã. Agora é a hora da gente dormir. Agora dormir, né? É, bora. Opa, peguei a beca. Se querer. É, vem, Tom. Tô indo. Vamos dormir. É, deixa eu guardar esses brinquedos. Esses brinquedos são das crianças. Deixa eu botar esses brinquedos aqui, que era o brinquedo das crianças. Elas deixaram aqui enquanto eu tava brincando. É verdade, crianças bagunceiras. Não muito, Tom. Para de falar assim. Elas ficam tristes. Desculpa. Deixa eu botar aqui no lugar pra não ficar todo bagunçado. Vamos dormir. Pronto. Vamos dormir. Ben, vem dormir. Tô indo, meu filho. Vou dormir agora. Deixa aqui dormir na minha caminha. Galera, lembrando que essa é a cama do Ben, tá? Eu vou dormir na minha cama. Tá bom. Boa noite, pessoal. Boa noite. Até amanhã. Até amanhã. Hoje é domingo. É, hoje é domingo. Entrei na casa do Tal que tu e seus amigos. Na casa da família do Tom. Entrei na casa da família do Tom. Entrei na casa deles. Agora eu vou entrar no laboratório. Agora eu vou ver todo mundo se tá dormindo. As crianças. As criancinhas. Deixa eu ver. Galera, finge que eles estão de olho fechados. Rick tá dormindo. Agora eu vou ver a Peca. A Peca também. Agora eu vou ver o Tintin. Agora eu vou ver a Rose. Tá todo mundo dormindo. Tá todo mundo dormindo. Bom, acho que eu vou no quarto dos adultos. Ver se eles estão dormindo também. Continue fingindo que eles estão dormindo. Eles estão dormindo. Agora eu vou ver do quê. Tá dormindo também. É, eu vou lá no quarto. Eu vou lá no laboratório do Ben. Eu vou lá no laboratório do Ben fazer muita bagunça. Lá tá a poção. Cadê a poção? Cadê a poção? Aqui tá a poção. Errei, agora eu vou voltar. No dia seguinte. Pessoal, hoje já tá ficando de manhã, né? É verdade. Vamos lá. Galera, lembra que eu tô me inspirando na Eva Gamer, tá? Tá bom. Bora brincar lá fora. Vamos brincar. Pessoal, vamos se trocar enquanto o Ben tá dormindo, né? É, hoje eu tenho muito trabalho a fazer. Vem cá. Vem cá. Vem você também. Vem você, vem você. Vamos se trocar. É, Beca, você vai. Nada aqui, né? Não tô com. É o quê? Nada. Hoje eu vou com esse chapéu. Peraí.
Vou pegar o meu pra brincar. E eu vou pegar o meu. Eu vou usar boné. Eu vou usar boné também. Vou usar esse aqui também. Tava brincando. Tá bom. Opa. O jogo quase bugou. Tá. Ah, não. O que que é isso? Não. Lá foi lá no laboratório do Beto. Ah, não. Minha poção. Que foi, Beto? Que foi, vovô? Que foi, vovô? Que foi, pai? Que foi, pai? Que foi, vovô? Ah, não. Eu não acredito. Minha poção desapareceu. Ah, não. Vamos ver na câmera. Vamos ver quem foi que pegou a minha poção. Deixa eu pegar aqui meu celular. Galera, finge que esse é o celular do Ben. Ah, foi o maldito do Oi. Ele pegou o meu... poção. Ah, ele pegou minha poção. Ele vai ver o que merece. Calma, Ben. A gente vai tentar pegar ele. Eu vou ver ele onde ele tá. Eu juro que ele está bem aqui. Deixa eu usar pra mim pra ver. Aqui tá minha sacola. Ai, vai ver que merece. Ah, não! Ele tá me vendo! Volta aqui! Não! Eu vou te pegar, Roy! Não, você não vai me pegar! Vou te pegar sim! Pessoal, encontrei o Roy! Peguei ele! Não! A gente vai te pegar sim, Ben! O Ben tá ocupado fazendo essas posições! Ah, vamos lá! Não! Não, cadê o Roy? Quer saber? Vamos atrás dele. Pera aí, galera. Eu voltei sem querer. Vem cá. Estamos indo. Onde que tá esse Roy? Pra quem não sabe, eles estão correndo, tá? Finge que o DJ e a Becca também. Ah, não. Eles estão aí. Ah, não, tá aí. Ah, te peguei, Roy. Vem cá. Agora eu vou ligar pra polícia. Pra ele prender você. Deixa eu pegar aqui meu celular. Vou ligar pra polícia agora. Blá, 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 blá. Pronto. A polícia já tá vindo. Ui, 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 ui. Oh, me dei mal. Que ótimo. Agora que eu tô aqui nessa prisão. Pronto, isso aqui é pra você aprender a não roubar a poção dos outros. Isso é muito errado. Pera aí, finge que ele tá preso. Ah, é? Então da próxima vez eu pego vocês. É o quê, Roy? Nada, não falei nada não. Ah, tá. Se você falar isso mais uma vez, eu vou ligar pra sua mãe e ela vai dizer pra você que ela vai te dar uma surra. Você vai ficar aí por um ano. Eu vou tentar fazer uma armadilha pra ele não escapar. Quê? Vai ficar aí você não vai escapar nunca. Pera aí, deixa eu amarrar ele. O quê? Você não vai me amarrar, não. Vou sim. Fica quieto. Bem feito, Roy. Quem mandou você fazer isso? Mano, você tá aqui? Sim, a sua mãe está aqui. O seu pai também. Filho, a gente vai embora. A gente não quer ter um filho que seja assim. Você vai ficar aí por 4 anos. Fim.